Eu não vou aguentar o Flamengo ser o primeiro time tetracampeão da Libertadores, não, irmão. Eu não vou aguentar, não. Porra, que isso? O Racing certinho, irmão. Futebol defensivo do Racing perfeito. Porra, aí os caras acham uma bola, um gol cagado, que a bola sobra pra esse carrasco e ele bota a bola lá dentro. Porra, pelo amor de Deus, não vou aguentar, não. É sorte de campeão isso, porra. Pelo amor de Deus, o Racing jogando fechadinho, certinho, tudo certo pra decidir na Argentina, não é o cilindro, com pressão. Aí esse demônio vai e faz esse gol. Porra, pelo amor de Deus, irmão. Porra, botei camisa da Argentina, aprendi umas 4, 5 palavras em castelhano pra poder cantar a música do Racing. Porra, mas nem assim tá dando certo. Porra, não aguento não. Ó, eu vou falar pra vocês, o Rio de Janeiro com o Flamengo tetracampeão da Libertadores não vai mais servir pra mim. Não vai.